Anabolizantes podem impactar na saúde da mulher? A resposta é sim. Olá, sou Juliana Moreira, médica ginecologista, pós-graduada em dermatologia e especialista íntima. Que os anabolizantes impactam na saúde de modo geral como risco cardiovascular e cânceres, isso todo mundo já sabe. Mas você sabe quais são os riscos na saúde íntima da mulher? E para introduzir, o que são hormônios anabolizantes? São substâncias sintéticas que visam aumentar o ganho de massa muscular e o desempenho atlético. Tenho recebido diversas mulheres com uso de hormônios anabolizantes, principalmente através de implantes hormonais, conhecidos como chip da beleza ou como bomba. Que ao invés de ter apenas uma intenção de uma leve reposição para a paciente, com uso indevido e elevado, com hormônios esteroides com efeito virilizante, ou seja, que promovem uma masculinização e outros efeitos colaterais no corpo da mulher, além de um padrão muscular masculino que naturalmente não veríamos num corpo da mulher, a perda dos contornos femininos, como um rosto mais quadrado, perda de cintura e padrão curvilíneo feminino, uma definição muscular mais exacerbada, são alguns dos indícios que essa mulher pode estar usando hormônios masculinos acima de uma dose segura. Eu trabalho com estética e quero sim que cada vez mais as pessoas procurem pela melhora da sua autoestima, mas infelizmente percebemos uma busca incessante de padrões quase que inatingíveis, ou que a pessoa busca através do uso indevido de substâncias para chegar rapidamente, sem maiores esforços, no resultado pretendido. Estamos vivendo tempos em que se procura satisfações mais rápidas e imediatas, sem se preocupar com possíveis malefícios a médio e longo prazo. E para o uso dessas bombas no organismo, quais seriam os efeitos? Alterações hormonais, alterando o ciclo menstrual e até dificultando a fertilidade na mulher. O uso de anabolizantes, tanto por homens como mulheres, podem impactar no aumento de libido inicialmente, Causando uma satisfação do usuário, porém, a médio e longo prazo, esse desequilíbrio hormonal vai causar o inverso, uma queda da libido. E com isso, como toda droga, há uma necessidade de aumento cada vez mais das doses para ter mais resultados satisfatórios, tanto pela libido como para o ganho de massa muscular. Outra preocupação, principalmente em mulheres jovens, é produzir a atrofia vaginal. Ou seja, a falta de estrogênios devido ao uso de anabolizantes pode causar ressecamento da mucosa vaginal, desconfortos e aquela sensação de uma menopausa precoce. Além disso, esses desequilíbrios hormonais podem alterar tanto o pH da vagina, como a barreira e a flora bacteriana, e com isso diminuir as defesas e aumentar o risco de infecções ginecológicas. Algumas outras alterações estamos vendo comumente em algumas celebridades também, que é aumento de pelos corporais e faciais, aumento de acne e com isso risco de manchas e cicatrizes queda de cabelo, oleosidade, diminuição de mamas, percebi algumas celebridades que estão colocando até prótese de mama devido à perda do tecido mamário, mudança do padrão da voz, ou seja, o um engrossamento da voz. Quando você procura no Google sobre celebridades que tiveram complicações com anabolizantes, a gente encontra até ex-participantes de reality shows que tiveram câncer de fígado. E câncer de mama. E trazendo para estética íntima e para a saúde íntima ginecológica, infelizmente, no meu dia a dia estou vendo de maneira agressiva aumentar demais o número de casos de mulheres com aumento do clitóris, chegando a parecer um micropênis. Alguns clitóris na hipertrofia podem atingir até 3 a 4 centímetros de comprimento. Há toda uma mudança da genitália feminina. O tecido da vulva feminina é um tecido delicado, com mais elasticidade, com mais turgor, viço, e quando ele vai se masculinizando, ele vai ficando engrossado, sem viço, opaco, com aumento dos tecidos dos pequenos lábios vaginais e do capuz. Impacta nos grandes lábios vaginais ocorrendo uma absorção daquela gordura e um enrugamento da superfície, tentando masculinizar a ponto de parecer os grandes lábios vaginais um saco escrotal. Outra preocupação dessas mulheres é o escurecimento na região. Então, resumindo, uma grande quantidade de mulheres, até muitas vezes jovens, usando anabolizantes que estão chegando com aumento acentuado do clitóris ou micropenis perda importante do volume dos grandes lábios vaginais, envelhecimento e rugamento da região, escurecimento íntimo e uma mudança da qualidade de pele, perdendo o vício e a delicadeza da pele feminina. E não estamos falando de uma padronização, mas de saúde íntima feminina. Vejo mulheres tendo desconfortos na hora da relação sexual quando aquela alteração da estética impacta emocionalmente. Percebam mulheres tendo constrangimento em ter relação sexual. Por isso, a importância da conscientização sobre suas escolhas e suas inspirações. Para você que se identificou com este conteúdo e deseja saber mais sobre tratamentos sobre esses efeitos colaterais, seja para você ou para alguma conhecida, se inscreva no canal e acompanhe os novos conteúdos. Música